Vamos à notícia? A atração no palco principal do Ribeirão Rodeio Music, os sertanejos Henrique e Juliano se emocionaram por diversas vezes ao longo da madrugada deste sábado. Mas o momento mais marcante não só comoveu os cantores, como também o público. Ao som de Flor e o Beija-Flor, canção escrita por Marília Mendonça, grande nome do feminejo que perdeu a vida em um acidente aéreo em novembro do ano passado, amigos de longa data, os irmãos e Marília costumavam dividir os palcos e o refrão da canção, que arrebentou nas três vozes. E em Ribeirão Preto, São Paulo, não foi diferente. A parte da música cantada por Marília foi apresentada na imagem e na voz dela projetadas no telão. Henrique não segurou a emoção. Abre aspas. Desde a primeira vez que ouvi a música, gostei demais. Conheci a Marília quando ela tinha acabado de completar 16 anos. Seria muito injusto com a música se ela não acontecesse. A gente enxergava ela como um fenômeno, assim como vocês também enxergaram. Fecha aspas, disse Henrique. As palavras do sertanejo impactaram os fãs, que acompanharam o discurso em lágrimas. No dia 5 de maio, fará 6 meses da perda da cantora. Abre aspas. Não confundam isso como uma homenagem para Marília Mendonça, porque não é. Homenagem a gente fez quando ela estava viva, falando que a amava, rindo com ela, chorando com ela, se divertindo com ela. Aproveite o seu dia, vivo hoje. Fale para as pessoas que você ama que você as ama. Que vocês têm um amor incrível, uma paixão que tira os seus pés do chão e amizades verdadeiras. Fecha aspas, pediu Henrique, aplaudido por quase 60 segundos. Agora me diga uma coisa. Você também se emocionou com as palavras de Henrique sobre a Marília Mendonça, a rainha da sofrência? Comente aqui embaixo. Se gostou do vídeo, já deixa o seu like para receber vídeos como esse. Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Assim você não perde nenhuma notícia. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo.